Hold. Пристань свои задницы, пока. Thank you.
agora. Escaneando o ID da Bridges. Verificando o ID. Aprovado. Armas detectadas. Todas as armas ficarão bloqueadas até a saída. Carga verificada. Continue persistindo. Tem alguém feliz. Entregando carga. Entrega concluída. Exibindo avaliação de desempenho. Agradecemos pelo seu apoio constante. Bom trabalho. Novo pedido disponível. Acesse o terminal de entrega para obter mais informações.